Queridos, de novo aqui para mais um encontro musical. Muito feliz de estar com vocês. E hoje o repertório é dedicado à música espanhola. Bom, o programa conta com o apoio da Lei Aldir Blanc, o Ministério de Turismo, a Secretaria Especial da Cultura e Governo do Estado de São Paulo por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Bom, falamos então que o programa é dedicado à música espanhola, né? É, provavelmente o repertório mais explorado no violão clássico, né? Por motivos óbvios, o violão nasceu na Espanha, né? E é onde tem a sua maior tradição, né? Então, vamos começar esse programa com um compositor. Se chama Enrique Granados, e ele não escreveu diretamente para o violão, né? Mas as suas músicas são muito tocadas, né? Tem muitas transcrições dele. Inclusive, o que nós vamos tocar agora dele, que são as Valsas Poéticas, é um arranjo do grande violonista e luthier Sérgio Abreu. E, bom, o Granados é um compositor de uma rara sensibilidade. Ele viveu entre o século XIX e começo do século XX. As suas grandes inspirações eram o romantismo, né, de Chopin e Schumann e a música nacionalista espanhola. Essas valsas poéticas, como o título já diz, né, são realmente muito poéticas, explorando esse estilo romântico. E, bom, são valsas, esse nome no plural, porque tem uma introdução e depois seguem-se oito pequenas valsas com características e aspectos variados de valsas tradicionais europeias. Depois volta na primeira valsa e assim acaba a série.
Bom, e continuando, vamos tocar Federico Moreno Torroba. Este sim é um compositor que escreveu para violão. Temos muitas peças dedicadas ao nosso Papa do violão, que é Andrés Segovia. E esta música que vamos tocar se chama Estampas e ele escreveu para quarteto de violões, né? Estampas é uma suite. Suite é uma coleção assim de pequenas peças e vamos tocar quatro delas, né? No total são oito. Quatro. A primeira é Bailando um Fandango Charro, Fiesta en el Pueblo, Amanecer e La Boda. E como é o título da música, que é Estampas, são músicas muito representativas, né? Descritivas. Descritivas, né? Exatamente. Thank you.
E para finalizar, então, o recital, vamos fazer com... Com outro compositor, talvez menos conhecido, mas não menos enfim, importante, né? Que é Ernesto Halffter. Ernesto Halffter tem esse nome alemão, não sei, mas é um compositor espanhol e do século XX, uma figura muito importante da música nacionalista espanhola, e foi aluno, talvez o único aluno, de Manuel de Falla. E essas duas peças que nós vamos tocar, que são duas danças, que é a Dança de la Pastora e Dança de la Gitana, né? Fazem parte de um balé que ele escreveu, intitulado Balé Sonatina, e que ele homenageia, inclusive, compositores espanhóis como o Domenico Scarlatti, que influenciou muito a sua obra, e o próprio Manuel de Falla, como vocês vão perceber nessas duas danças, Dança de la Pastora e Dança de la Gitana. Thank you.
esperamos que tenham gostado do recital e esperamos vocês na semana que vem com mais música e um beijão para vocês. Um abraço.